In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Quaero in Deum, Patrem omnipotentem, Creatorem Celi et Terrae. Et in Iesum Christum, filium eius unicum, Dominum nostrum. Qui conceptus est Spiritus Sancto, natus ex Maria Virgine, passus ob Pontio Pilato, crucifixus, mortus et sepultus, descendit ad infero. Tertiarie, resurrexit a mortui, ascendit ad celos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotenti. Inde venturus est iuricare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, remissionem peccatorum, resurrectionem vitam aeternam. Amém. O mês do Rosário, por Monsenhor Ascânio Brandão. Nona meditação. São José e o Rosário. São José no Rosário. Nenhuma oração nos lembra tanto São José como o Rosário. Na contemplação dos mistérios gozosos, não o podemos separar de Maria. Da anunciação ao encontro de Jesus no templo, o Evangelho sempre nos mostra São José ao lado de Jesus e Maria. Que amargura e perplexidade angustiosa, antes que lhe revelasse o anjo o mistério da encarnação. E que alegria e caridade na visita a Santa Isabel e no presépio de Belém, então. Como é doce e amável São José na gruta, em adoração ao Filho de Deus encarnado, seu filho adotivo e seu Deus. Na apresentação, ei-lo com Maria e Jesus a ouvir a profecia de Simeão. 3 dias procura aflito o Deus menino e o encontra entre os doutores. Tudo isto nossa piedade vai meditando ao desfiar as contas do Rosário nos mistérios gozosos. E sempre nos aparece a figura tão amável de nosso querido São José. O terço é, pois, a melhor oração a São José, não há dúvida. Nenhuma oração é mais agradável a Maria que o Rosário. Não há, por certo, outra mais agradável e querida também a São José. É a oração que nos recorda o mistério para o qual Deus criou e formou a alma de São José, o mistério da encarnação. O santo foi predestinado por Deus para ser o guarda do Verbo encarnado e o esposo puríssimo da mãe do Filho de Deus, feito homem. A predestinação de São José estava ligada à predestinação de Maria,
e ambas ao mistério adorável da encarnação. Eis porque São José deve ser objeto da nossa meditação carinhosa na recitação do Rosário de Maria. Não separemos em nossa piedade o que Deus uniu na terra e no céu para a nossa eterna salvação. Jesus, Maria e José. Rezemos nosso terço unidos a José. Quem nos poderá alcançar maior devoção e amor a Jesus e Maria que o Santo Patriarca? Tenhamos uma devoção ardente ao grande e poderoso Santo. Santa Teresa dizia: nunca recorri a São José que não fosse atendida. Em todas as vossas necessidades, recorrei a São José. Eis a receita infalível que vos dou. Santo Afonso, São Francisco de Sales, São Bernardino de Sena e muitos outros santos recomendaram ardentemente a devoção a São José ao povo cristão. A Igreja, como Pio IX, proclama ao Santo Patriarca o seu patrono e chefe. Nas horas de aflição, nos momentos mais graves, Leão XIII se volta a São José e une a recitação da oração de São José à do Rosário no mês de outubro, para obter a graça e a salvação para o mundo. O grande Papa do Rosário de Maria foi também o grande propulsor da devoção e do culto a São José. A Igreja é Jesus continuado através dos séculos. Jesus viveu sob o olhar e a guarda e solicitude vigilante de São José. Não há de continuar, pois, São José a guardar e defender a Igreja, que é Jesus vivo na terra para a salvação dos homens? Quanto motivo de devoção a São José! Honremos, pois, o Santo Patriarca. A devoção a São José, como a de Maria, é como um selo de predestinação. É impossível que se perca o devoto de São José. E com o Rosário de Maria, nossa doce esperança de salvação, como não há de crescer e firmar? Felizes seremos se na vida e na morte tivermos em mão o Rosário e Maria, e nos lábios os nomes benditos, Jesus, Maria, José. E neste mês tão belo, tomemos a resolução nunca recitar o Rosário sem pensar em São José, sem nos unirmos a São José. São José e a Igreja. Os papas recorrem a Maria pelo Rosário, implorando a proteção à Igreja nas horas de perigo e das calamidades. É o recurso clássico da cristandade ao céu. A Igreja é Jesus continuado através dos séculos, o protetor, o amparo, o Pai nutrício de Nosso Senhor na terra, continua a sua missão no céu, protegendo, amparando e defendendo a Igreja, família de Jesus, como a família de Nazaré. É o que diz Leão XIII na encíclica Quamquam Pluris, de 1889, sobre o Rosário e São José. A Santa Família que São José governou com a autoridade paterna continha em germen a Igreja. A Santíssima Virgem é mãe de Jesus Cristo e é mãe também de todos os cristãos, pois ela os faz nascer para a vida da graça no Monte Calvário em meio das dores supremas do Redentor. Jesus Cristo é o primogênito dos cristãos, seus irmãos de adoção e pela redenção. Eis as razões pelas quais o bem-aventurado patriarca São José há de sentir que a multidão dos fiéis cristãos lhe foi especialmente confiada. Esta multidão é a Igreja, grande família espalhada por toda a terra. São José, como esposo de Maria e pai de Jesus, tem sobre esta família autoridade paterna. É, pois, lógico e digno que cubra, defenda, proteja com seu celeste patrocínio a Igreja de Jesus Cristo, como outrora o fez com a família santa de Nazaré. E o mesmo sentido tem a súplica a São José, que o Rosário de Maria, ao implorar a proteção do céu para a Igreja, diz a bela oração:
Protegei, ó guarda providente da Divina Família, a raça eleita de Jesus Cristo. Afastai para longe de nós, ó Pai amantíssimo, a peste do erro e do vício. Assisti-nos do alto do céu, ó nosso fortíssimo sustentáculo, na luta contra o poder das trevas. E assim como outrora salvastes da morte a vida ameaçada do menino Jesus, assim também defendei agora a Santa Igreja de Deus das ciladas dos seus inimigos e de toda a adversidade. Amparai a cada um de nós com o vosso constante patrocínio, a fim de que, a vosso exemplo e sustentados com o vosso auxílio, possamos viver virtuosamente, piedosamente morrer e obter no céu a eterna bem-aventurança. Amém. Como não há de ser, pois, eficaz o nosso rosário, recitado e meditado com São José? Exemplo. O lugar de São José. Papa de São José e da Imaculada. Assim chamaram a Pio IX. Nunca deixou ele o seu rosário querido e proclamou o Santo Patriarca patrono de toda a Igreja. Sabemos as relações íntimas entre o Rosário e São José. O lugar de São José, pois, nesta devoção, é como o seu lugar no céu, ao lado de Maria. Certa vez em Roma apareceu um artista de valor e o Papa lhe recomendou a pintura de um quadro no qual deveria figurar o céu. Pio IX acompanhava os trabalhos da tela com extremo carinho. Um dia, quando já bem adiantada ia a obra, o artista explica ao pontífice o assunto e o simbolismo das figuras e o lugar dos personagens na tela. E São José, onde colocou? Ei-lo, diz o pintor, mostrando um ângulo do quadrado. Ei-lo aqui neste canto. Ah não, meu filho, diz Pio IX, ali não pode ficar. Quero-o aqui ao lado de Jesus e Maria. Não me tire, São José, de junto de Jesus e Maria, porque assim é que estão eles no céu. Bela e tocante lição. Em nossas orações, em nosso rosário, nunca separemos o que Deus uniu na terra e no céu. Jesus, Maria e José.